E aí, meninos, vamos lá mais uma vez para mais uma questão. Vamos resolver e dar uma olhada na próxima. Nessa questão aqui, é a questão de quê? Origem da vida, tá? Você, lá quando você estava estudando relação entre quê? Biogênese e abiogênese. Vamos lá. Em relação à biogênese e à abiogênese, assinale verdadeiro ou falso? Gente, então vamos dar uma olhada com calma. Primeira alternativa. Existem hipóteses que consideram a possibilidade de a vida surgir a partir de matéria inanimada. Sim, tá verdadeiro. Existem hipóteses que dizem isso. Não quer dizer que estejam corretas, mas existem, tá? Então essa alternativa ela tá verdadeira. Se essa tá verdadeira, então já elimina automaticamente o que é a C, certo? Vamos para a próxima. Uma camisa suja pode originar ratos após algumas semanas, de acordo com a teoria da biogênese. Opa! Gente, você sabe a diferença básica entre biogênese e abiogênese, certo? Biogênese é o quê? É aquela que diz que um ser vivo vem de outro ser vivo. Tá? E a abiogênese é o quê? É a da geração espontânea, que condiz direitinho com essa descrição. Então, o erro dessa alternativa é o quê? Dizer que essa descrição é para biogênese, que é para qual? Para abiogênese, certo? Então, a 2 ela está falsa. Com isso, já elimino o quê? E, C e A. Só vai ficar o quê? Entre B e D. Vamos dar uma olhada na próxima. O aquecimento destrói o princípio vital contido na substância, impedindo a origem de micróbios. Gente, primeiro que essa história de princípio vital é da abiogênese, tá? Então não é o aquecimento destruindo o princípio vital, que a gente já sabe que não tem essa questão de princípio vital, que impede a origem de micróbios. Na verdade, os micróbios estão presentes aonde? Eles estão presentes no ar. Então, se você deixar um recipiente aberto e ferver, beleza, você vai matar os micróbios que estão no líquido, mas o ar que está entrando em contato com o líquido, novos micróbios vão entrar ali e colonizar assim que o momento da fervura passar. Então essa daqui, ela está o quê? É errada, certo? Então, gente, se a primeira é verdadeira e a segunda e a terceira são falsas, qual a alternativa que sobra pra gente? Vamos lá, a gente vai matar aqui entre B e C. Ah, tá, ainda falta a última. Vamos dar uma olhada. Um ser vivo só pode ser originado de outro ser vivo. Perfeito, gente. Isso aí é a definição nua e crua da biogênese. Então a última é verdadeira. Alternativa B. Bem simples, gente, de resolver essa questão, tá? Lembre-se desses detalhes de questão de biogênese e abiogênese. Eu aguardo vocês para a gente fazer as próximas questões. Forte abraço!